Nós estamos aqui com o presidente do Sincomércio, Toninho Delisa, mas desta vez para falar sobre um antigo casarão que fica ali no Boulevard dos Uitis, no cruzamento da Rua 5 com a Avenida Duque de Caxias. É um casarão antigo, considerado até mesmo um patrimônio da história de Araraquara, mas que está em péssimas condições e ameaça desabar. O prédio pertence ao Sincomércio, que pretende reformá-lo. No entanto, existem alguns entraves que o Toninho aqui, presidente do sindicato, vai nos explicar. Toninho, esse prédio levanta aí muitas questões, tem muitos artistas na cidade que falam dele, tem muitas pessoas aí que têm um interesse, né, pelo resgate desse prédio, ou até mesmo pelas condições que ele se encontra, um pouco de preocupação também, né? Vocês pretendem reformá-lo, mas existe todo um problema aí, né, Toninho? O que está acontecendo? É, sem dúvida nenhuma. Aquele imóvel é de propriedade do Sincomércio de Araraquara. É, nós temos o interesse em fazer o restauro daquele imóvel. Trata-se, sim, de um imóvel muito antigo e numa posição privilegiada da cidade. Agora, há de se destacar, não é, que talvez uma legislação municipal deva ser feita nessa ordem para também facilitar a vida de quem tem imóveis, como o Sincomércio nesse caso, para ter algum tipo de incentivo para poder fazer essa manutenção. Porque nós temos um entrave jurídico que é, ele está em volta da igreja, onde não se pode demolir. Em contrapartida, a restauração fica num custo elevadíssimo. O Sincomércio está aí, ao longo do tempo, fazendo as suas economias para poder restaurar o imóvel, que é do nosso interesse. Porém, os entraves também burocráticos com relação ao órgão que toma conta dos imóveis antigos da cidade e o Instituto de São Paulo, IBAN, acho que esse nome fala. IFAM, nos tem solicitado documentação referente a esse imóvel que não existe em todos os arquivos aqui que nós já procuramos. Então, o problema é burocrático. Essa obra já poderia ter sido iniciada para se reforçar aquela estrutura, para limpar aquele imóvel no seu interior, que inclusive já foi feito no ano passado, para proteger a própria comunidade com relação à dengue, e tomar as medidas de saneamento daquele imóvel, para que a gente possa efetivamente fazer ali o restauro da parede e deixar ele habitável e oferecer mais um serviço aos nossos associados e à comunidade de Araraquara. Toninho, essa situação que não só vocês do sindicato, mas como outros que possuem patrimônios, prédios semelhantes ao casarão, tem grandes dificuldades até mesmo para começar obras de reforma, de reestruturação, principalmente com, como você disse, esses entraves jurídicos. O município também tem um órgão próprio para isso, né? Mas parece que não funciona muito bem, né? Esse órgão tem, sim, foi tudo feito através desse órgão. A gente só pede agilidade com relação a esse órgão, porque eu acredito que, como nós temos esse imóvel nessas condições, ali mesmo no Boulevard existem muitos, em volta, né, da Praça da Matriz, muitos imóveis que têm condição de ser restaurados e que precisa de um pouco mais dessa agilidade. É o que a gente costuma dizer do custo Brasil, né? A burocracia toma conta e a iniciativa privada acaba pagando o pato. Então, eu acho que é importante, aí sim, o Legislativo, o Poder Executivo também ajudar em fomentar ações para que os proprietários desses imóveis possam fazê-los, talvez com algum incentivo, uma pequena isenção de imposto, ou alguma coisa para que fomente isso, que a cidade fique bonita e que todo o nosso patrimônio histórico seja preservado. Certo. Muito obrigado, Toninho. E só para corrigir aqui a gente, é o Instituto Nacional do Patrimônio Histórico, o IMPAN. É isso que a gente queria colocar. Tem um outro órgão aqui na cidade, que é o municipal, que é ligado à prefeitura, mas que responde também ao Instituto Nacional do Patrimônio Histórico. Voltamos aos estúdios.